Fala galera da Microsoft na área, trazendo pra vocês mais um Copa Arrancadão da Discord. Então já para tudo que você tá fazendo, meu querido, te inscreve no canal, ativa o sininho e deixa muito like aí, bora pro vídeo. É galera, voltamos aqui daquele modelo, vamos começar o Copa Arrancadão da Discórdia. Começando com o Muttley. Eita, que delícia. Vai pegar nada. Ah, pegou, velho. Pegou M3, mano. Ah, velho, que ódio, mano. Pegou M3. Nossa, M3. Ah, não, velho, sacanagem. Mas o bom é que ele não escolhe o carro de ninguém, caso que ele é o primeiro. É, ele escolhe o carro de ninguém. Vamos lá. Quem que é o próximo? Qual? Rotag ou Mayuri? Rotag foi pra bala! Rotag foi pra bala! Fred e Mayuri, vamos ver! Ó, lembrando que esse Copa Arrancadão não tem Discord. Ó, eu não sei se eu rio ou se eu fico feliz. Alguém escolhe meu carro aí porque eu prefiro que escolha. Mas isso aí é o Lázaro? Não, é o Fred Manicure. Ô Fred, eu não sei se é pior, se é o Deluxe ou se alguém escolheria o carro, se eu acho que ainda era melhor. Alguém escolhe meu carro, por favor. Não rola, já era. Vamos ver. Mano. Ele tem que escolher o do Gêmeos ou mais? Ah, é, você tem que escolher o do Hokage, mano. Você vai de Ariel Nomad, Nossa, Ariel Nomad, velho. Pegou pesado, hein? Nossa. Ah, não, Caio. Ó. Vou matar você, mano. É. Ó, lembrando que o vídeo não tem corte pra galera ver a treta, tá? É tipo assim, porque dá treta, mano, no meio do vídeo isso aqui. Ô, Caio, pensa, você pode ficar em último. Que delícia. Quem que é o próximo? Ah, você vai. É o Léo? Lázaro não escolhe também. Vamos ver. Quem que é o próximo? Nós já pensou o Léo escolher o carro do. Eita! Não, ele também não! Ele também não! É o Luiz? É tu, Luiz? Vamos ver quem que vai. Ah, é o Luiz? É o Luiz, o Léo não. Eita, Luiz! 30 mil, velho! Escolhe o carro da galera, nossa, vai! Você tem que escolher dois carros, escolhe o do Lázaro primeiro. Poxa. Luiz. Do Lázaro? Eu não pedi nada. Eu nunca ganho isso aqui. Ah, mas não é hoje que você vai ganhar também, não, amigo. Vai que vai. O Lázaro vai de Alumicraft 2015. Caramba, não sei nem que carro que é esse. Você vai de Minecraft. E o outro? O Léo. Léo vai de RS4 Avante 2001. Caralho, você tá doido, é? Você é bonzinho, valeu. Hein, velho? Você é bonzinho. Você tá dando um tiro no pé, muito caralho! Obrigado! Muito tá doidão, velho? Muito obrigado! Não, muito bom. Ele já escolheu. Ele já escolheu, vocês fiquem em silêncio. Não, eu escolhi, pô, mas eu fui justo, cara. Escolhi um bom e um ruim, velho. Aham! Véi, quanto custa o RS4? Não sei. Olha aí! Não! 400 mil! Aí! Eu tô falando aí! Aí no jogo! Quanto custa? Não sei! Quanto custa? Olha aí! Quanto custa? Quanto custa? Não vou olhar, não! É uns 60 mil! Véi! Você tem noção que o Luiz ganhou 30! E escolheu um carro de 60! Burro! Nem pra você dar o RS4 pro Lázaro! Burro! Ele é muito burro, velho! Mano, é no. Ó, Luiz! Não, Luiz! Não, eu quis ser legal, mano. Tá, você quis ser coisa, legal. O RS4 Avante custa 94 mil, tá? Só pra avisar. Meu Deus do céu. Quem que era o próximo do Luiz? Não, eu comprei pra. Era eu. Era você? Era você. É, então, você não escolhe. Ai, vem alguma coisa pro papai escolher do Mad. Vem! Eita! Tá porra, roubando, mano. Ô, Mad. Sim, Mad. Seguinte.
Eu nunca te bulhei na Golias, o Marco. Lembra aquele dia que os caras te tiraram onda? E que você foi embora? Tá, e me deixou uns 30 não, segundos lá. Eu esperei, pô. Lembra não? Tô lembrando aqui. Lembra não? Caramba, velho. Lembra não? Na sala de carro de drift, não é Duffo, lembra não? Não, lembro não. Aí, aí acabou de falar, só foi de quem não andou. Na frente, não, eu ah, vem, do, vem. Aí, quando eu esperei, aqui, ó. Vem com o Sirocco. O Sirocco mais novozinho. Ah, você é louco. Ah, beleza? Tô com tá 180 bom, mil, tô tranquilo. É, vamos lá, quem quer que é o próximo? 180, quem que é o próximo? Pedro. É o... Olha aí, gente. Pedro. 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 Eu. Beleza. É, eu não, não escolhe. Ganhei nada. Gol nada, não escolhe. É. Você vai ser escolhido. Você vai ser escolhido. Triste, mano, triste. Eita, nossa, quem que era o próximo? Roy. É o Roy. Também vai ser escolhido. O Roy não tem sorte aqui não, mano. O Roy é poucas ideias. Não, o Roy tá até caladinho, velho. Eu vou até tirar a camisa aqui que fez até um calor. 150 mil pra mim. Caramba. Samuel é roubado isso aí, hein, velho. Pro Samuel é roubado. Ah, não. É... Os humilhados serão exaltados, Samuel. É isso aí, nós dois, mano. Oh, God, não, mas não... Mas do caso do Samuel tem que ser humilhado e humilhado de novo. Ah, entendi. Vai, escolhe aí, Samuel. Escolhe aí. Ô, Roy. Não, Roy não. É... Primeiro é o... É Pedro. É o Pedro. Pedro, nossa, você é o... Uma vez. Quer aí, eu vou te ferrar de novo. MK2 Jaguar 3.8, 1959. Nossa. Ó, oh, vocês guardem no coração, nossa, hein? Senhora. Quando foi a voz. É, o negócio, velho, é vocês guardar pro coração, porque uma hora da caça, o outro é do caçador. É, o Samuel. É, Samuel, só pra te lembrar, Samuel, você é administrador, tá? Olha, você vai escolher, Samuel. É isso aí, Roy. Fala aí. Só pra te lembrar, Roy, só pra te lembrar, Roy, você é moderador, então fica quieto que o administrador é um acima do teu. Mas eu consigo ficar caro, filho. Vai lá, acabou com o texto. Tchau, do Roy. Roy, calma aí, que tu vai de Lamborghini, entendeu? Lamborghini LM002, 1950. Porra, velho, a primeira ele vem de Bugatti. Ô, o Roy só tá com o carrão, velho. Pra quem não viu o vídeo do passado do Copa Arrancadão que eu escolhi, ele vem de Bugatti. Agora ele tá aí de Lamborghini, você tá doido, velho. Ah, o cara tá dando demais. Você tá na grana, hein, velho. Ah, você tá nadando. Quem que é o próximo? Zé Paulinho. Zé Paulinho. É. 15 mil, Zé. Ficou na roda. E é o último? É o último. Deixa eu escolher. Quem que é o... Pera aí. Nós tem que mudar essas regras, velho. Nós tem que mudar essas regras. A regra de escolher agora é quem pegou o maior carro, não é? O pior carro, não? É o pior. Quem que foi o pior? Tem um Ford Deluxe comigo, mano. Ah, é, vai. Escolhe aí, Fred. Escolhe aí, Fred. Mano, você vai de Pell Trident. De Pell Trident. Nossa. Ô, velho, tu é mal, Pê. Ô, Zé, guarda pro coração. Guarda pro coração. Pera aí, só um pouquinho. Ele tem que ter DLC. Eu não tenho DLC. Aí. Então pega aí. Não, o bom é que você já tá sabendo o que, que o cara ia fazer pra você, tá vendo? Não, eu vou fazer o pior, calma aí, então. Nossa. Fred, não precisa. Você vai de Austin Harley 3000 MK3. Leva pro coração. 1965. Fred, tu tá lascado na minha mão na próxima, tá? Não vai ter próxima. Ah, vai. É o Sprint, não. Sentindo uma teta. Não, é o 3000 MK3. Nossa, você é bom pra caramba, obrigado. Tá bom. Quero ver ganhar. É, fazer o quê? Se não perdeu. Ah, velho, eu vou de back mono, ó. Quer apelar mais, cara? Não, sério. Isso, eu vou de back. Ah, tu vai ter que usar o Listenal, porque já é seu 900. Então tá bom. Deixa o Fred escolher o teu também. Deixa eu escolher o teu também, Maico. É, mano. O meu já tá escolhido, filho. 180 mil. Ah, deixa eu escolher o carro de 180 mil. Ah, tá. Vai de Fusca, Maico. Fusca é uma opção top. Fusca é uma opção top. Ela foi de Sprat, né, Zé? Fusca é brabo. Eu posso te vender um Pio Trident por 180 mil. Não. Tá doido, né? Quer não, obrigado. Tá acabando a própria cova, pô. Ah, velho.
Ó, eu já tô pronto, entendeu? Se vocês também já estiverem, vamos lá. Eu acho assim, mano, que a treta ficou... Eu acho que a treta ficou sadia. O que, que vocês acham? Ficou nada, vai. Brincar, não, se na próxima não vez, eu escolhi um ruim ou um mal. Eu escolhi um Sirocco pra tu, mano. Não foi tão ruim assim. Meu Deus, Pierre. Não foi tão ruim. Agora sim. Agora o Fred com o Zé Paulinho, mano. Eu acho assim. Eu acho que tem que levar pro coração. Sério. O carro que eu dei pra ele é bom, gente. Aham. Qual que você leu? Então por que você não vai com ele? 3.000 MK3 Austin Haley. Ó, pra você ver. Por que tu não vai com ele, pô? Eu também concordo. Eu concordo sempre com ele, então, também. Diz assim que tá com minuto. Caramba, mano. Chegou um macarrão pra mim aqui. Olha a cara desse macarrão, viado. Olha. Ô, Márcio, olha aqui. Aí, ó. A galera tá vendo em primeira mão, ó. Olha. Eita, peraí que eu já como, amor. Coloca aí pra mim. Vamos lá. Delícia. Tá bonito, velho. Tá bonito. Tá bonito. Eu vou comer aquilo ali tudo. Cadê? Mas voltando aqui na discórdia. Eu acho, entendeu, que quando o Zé Paulinho tiver na vantagem... Pode levar pro coração. Pode levar pro coração. Ô, velho, eu peguei um. Aqui, ó. O Samuel também, viu? O Samuel também contra o Roy. Eu acho que tem que levar pro coração. O que aconteceu? Ó, deu Pedro. É, ele. Mano, ele é o. Pedro. O último é ruim. Não, eu vou trocar, eu vou inverter. Depois eu vou inverter. Ô, isso é sacanagem. Você viu o carro que eu escolhi, agora vai ver. É, isso aí é. Relaxa. Vai dar RH depois no Samuel, velho. É, relaxa. Pô, te deu Lamborghini, mano. Tava falando mano, dele. Mano, tem 11. É porque o Mantley tá caindo toda hora. Eu caí. Tá te convidando. Ah, tá. Não, mas tem nessa fase eu mesmo. Ah, então dá pra mim. Dá pra mim. O Lamborghini rebaixa pra caralho. Que eu vou com o cheguei. O Hokage caiu também, glória a Deus. Tô de back. Então, vai comigo, Fred. Calma aí que eu já sego, Eu e tu, Lada? Tá, porra, escolhi muito mal, véi. Tomando o Megapai 8? Quem mandou aí, ô, vagabundo? Ah, mas tá valendo, tá valendo. Eu acho que eu escolhi muito mal. Eu achei que por ele ser leve, tá ligado? Mano, eu peguei um carro pra diferenciar, mano. Porque tinha S4, Turbo S. É, foi o que eu fiz, S4, eu podia... Turbo S, eu Maranello. Foi o que eu fiz também, porque... Uhum. Pra quem não sabe, rapaziada, a gente tá com umas regras aqui de não poder... Pegar carro que já veio, repetido. Só até a gente pegar todos os carros do Forza, mano, depois a gente volta ao normal. Pode começar então? Vamos começar? É verdade. Pode. Vamos começar. Eu entro no final. Pode ir. Mas é que eu tô conectando a internet, caiu. Mas tu é o primeiro. O Mantley entrou agora. Não, deixa ele de fora, então. Então assim, o Mantley entrou agora. Falta o Fred Hokage também, velho. O Fred Hokage também caiu. Vai. O Hokage também caiu. Ah, então ficou com 10. Então pera aí, aqui ó. Mad pega o Fred Manyuri, Maicon pega o Zé Paulinho. Aí a gente vai fechando até chegar na gente. Mas a chave era certa, era Mantley e Fred Hokage. Ai, louco! É, não. É porque eu tô mudando a chave. Foi não. Eu já tava com isso na cabeça antes de começar o vídeo, nego. De mudar. Tipo assim, de pegar o comboio e fazer assim, ó, tá ligado? Em vez de descer. Entendeu? Aham. Uh-huh. Passar pelo meio. Mad e... Não, agora o Mantley entrou. Agora vai bugar tudo. Vé, já entendi. Convida o Fred Hokage logo. Vamos lá. Agora tá entrando até gringo. Vamos lá, vamos começar, hein. Fred versus Mad. Vamos lá, estão preparados? Um, dois, três. Vai, filhão. Vai, Mad, eu confio, menino. Vai. Eu não te dei o carro pra vocês ficarem junto comigo ali na hora. Ô, Fred, você não pode falar... Ô, Fred, você não precisa falar nada, mano, porque foi o Forza que escolheu isso pra você, não foi ninguém, tá ligado? Você tem que... Como é que é? Fique caladinho e saia de fininho, tá ligado? O Fred me eliminou no outro vídeo e eu tô eliminando ele agora. Aí, ó, tá vendo? É Microsoft versus Zé Paulinho. Rancor.
Esse Microsoft, nossa. Nossa. Eita, que carrinho bonito, hein? Bonito, né? Aí, Maico, não zoa que eu fiz mal pro Zé Paulinho, não. Eu te fiz passar, pô. Não, mentira. Mentira. Eu te fiz passar mentira. Pra... Vamos lá. Bora. É, uai. Bota aí, gente. Bora. Um, dois. Pera. Meu Deus. Vai, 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 vai. Bando de corno, velho. Deixa eu mais contar, deixa eu mais contar. Vamos lá. Um, dois, três. Aí, vai. Vai, Maicon. Vai, Zé Paulinho. Caraca, Maicon. Vai tomar pau. Eu tô arrancando muito mal, velho. Se o Maicon perder, você já ia falar pra ele se demitir. Não, não, não reduz, Maicon. Eu ia falar. Não reduz. Não reduz. Eu aqui. Anda, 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 anda. Não passa segunda marcha. Corre aí. Pela honra, de É isso aí. Essa é a treta sadia dos procurados, entendeu? Coisa fina, rapaziada. Coisa fina. Não dá nada, depois que acabar o programa vai começar. Agora. Ei, Mad, você sabe que é eu e tu na semi. Eita, no jeito de novo. Não, mano, de qualquer jeito que eu troco a chave, eu não consigo deixar o Mad longe, mano. Não tem boi. Acho que é um hack ladra, hein? É. Vamos lá, não tem boi não. Vamos lá. Não, não é você ficar junto, mano. É quem? O Raco e Lázaro. Não, pô, não é não, não é não, não é não. Rocago e Lázaro. Não é não, é o Pedro e o Rocag. Eu? Você não entendeu como é que eu tô fazendo a... Tá fazendo o que eu escolheu? Não! Eu não vou saber! Não, eu tô fazendo. Mas eu gostei dessa ideia. Eu tô fazendo. Tá pegando assim, um de baixo e um de cima. É, eu tô pegando sempre um de baixo e um de cima. Ai, entendeu? Entendi. Vamos lá. Fred Rocag versus Pedro. Um, dois, três. Haja coração. Qual é o arrancadão do desperdício? Mas... Da Discord. Rachando o século. Pelo amor do carro que eu te dei aí, ó. Tá ganhando? Olha. Olha, Rocag. Não, o carro do Rocag foi embora. Eu dei um carro bom pra ele. E o 8 já tinha vindo, Samuel. Você tá doido. É, eu acho que já tinha vindo também. Mano. Mas veio uma, veio uma vez só. É, veio uma vez só. Veio uma vez só. Mas lá tinha Maranello, Panamera, RS4 Avante e o Alcindor e Turbo. A Maranello. Não, a Maranello também já veio. É foda. Aí, ó. Tem um Golf aqui no rolê, pô. Aí. O que vocês estão falando? Eu não entendi, é. Eu não entendi esse golpe também. Também não, ó. Roy versus Fred Manhuri, vai. Eita. Fred Manhuri foi. É, o Roy tá de V12, pô. Eu já fui. Quase não fui mais. Versus Lázaro. Hum? É, Lázaro, não é? Eu já fui, mano. Ah, então é o Lázaro, desculpa. É porque esse tipo aí tá pra caramba. O Maicon tá querendo fazer o PT. Rolezinho off. Arrancadão off-road. É, arrancadão off-road aí, é, ué. Vamos lá. Um. Né, Roy? Dois. Três! O Maicon queria que eu perdesse duas vezes, velho. Socorro. Nossa, gostou do meu presente, Roy? Gostou? Não, tá perdendo. Depois O Lázaro é burro, ele tá indo pela terra. Mas é melhor. Pra ele, com esse melhor cara é melhor. Carro dele, melhor pro carro dele. Perdeu? Nossa. Perdeu. O Roy perdeu. O Roy perdeu. Perdeu, Roy, perdeu. Agora é o Léo e o Samuel, não é isso? Léo e Samuel. Ah, eu vou contra um gol. Roy, você perdeu de Lamborghini. Não, pera aí. É o Léo, Samuel e o Luiz, não é isso? Não, tem o Muttley. Ah, então é o Luiz e o Muttley no final. Vamos lá. Essa chave tá confusa. É, não é porque é nova, chave nova. Estilo novo, né? Estão preparados? Não. Que comecem o racha. Um, dois, três. Dois, 4x4, hein, velho? Nossa, ficou bom essa chave, hein? Essa chave vai também. Aí, eu vou embora. O Samuel vai embora por causa do peso. O Samuel vai embora por causa do peso. Eita, mano. O Samuel escolheu a I8, velho. A I8 já tinha vindo. Eu escolhi um carro que não tinha vindo e vou tomar bem, igual. Boa. Peguei um Golf, que eu levei 400 vezes aqui. É, o Luiz pegou um Golf aqui, hein? Ô, é mesmo, hein, velho. Eu acho que eu vou trocar de carro, hein, Mad. Classifica, hein. Desclassifica esses dois. É, tem que desclassificar esses dois mesmo. Sério? Eu acho que precisa ficar o Samuel e o Luiz, hein? E o Luiz? O que vocês acham? Mano, sério ou não, velho? Não, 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 não. O Samuel é o Mário que não sei o quê. O Samuel eu entendo, mas o Golf já veio 500 vezes, tinha outros carros lá, velho. Vamos ver, vamos ver. Ah, o Muttley, é porque o Muttley vai contra o Golf, ele tá querendo ganhar no grito. Tô vendo. Vamos lá, conta aí. Um, dois, três. Ô, Muttley, só sofre porque eu fui contra a E8 e não sofreu. Muttley, lagou.
Caramba! Ele passou pra mim, ele passou. Passou? Passou. Passou. Aí, eu ó. Eu, por causa do Lerner. Eu M3 essa aí, lá. Aqui. Porque ele lagou, escuta. Porque ele lagou, eu não consegui acompanhar no drone, eu simplesmente panguei no drone aqui, sem mentir nenhum. Ô, Samuel, essa aí é sua, esse aí é seu lugar, Samuel? Ah, não, pera, é do lado do... Bora, Michael. Bora. Michael, mais uma vez, é nóis. Preparado aí? Então vamos lá. Conta aí, gente. Uno, dois, três. Uno, dois, três. É, aí ih, tem. Tem jeito não, hein, Med? Tô indo pra final, meu amigo. Tô indo pra final. Vem, Med. Ai, vai buscar. Tá, porra! Med, vai, Med! Nossa, não passou, nossa, velho. Caramba! Oh, eu tava contente que eu ia ganhar dele, mano. Nossa. Caramba, se eu ganhasse de um carro que eu escolhi, véi. Mais um pouquinho eu passava ele, velho. Mano, tem base não. Nossa, que racha. Tô na final, hein? Tô na final. Que racha lindo, mano. Pô, da Ariel. Eu entendi. Foi nada, mas nada. Tá com a voz do Mato e travando. Tá muito lagado. Ué, então vamos lá. Um, dois, três. Eita, já coração. Você só veio aqui no canal Microsoft. Vai, Hokage. O Hokage desenvolve muito. Meu drone parou. Ah, Lázaro, você perdeu muito tempo agora, velho. Você virou. Você virou grosseiramente. Não, mas ele virou muito grosseiro. Se ele tivesse ido devagarzinho ou já até arrancado no ar. Ele ia perder, já tava aí passando já. Realmente, mas se ele tivesse virado direito, ele perdia. Vamos lá. Muttley versus Samuel. Ô, velho, se o Muttley tirar o Samuel aqui, a treta vai ficar sadinha. Oi. Mas esse M3 do Muttley aí, acho que tem Lalauzice nessa M3 aí, hein? Sério? Dá um ronco, acelera isso aí. Lalauzice, hein, Black? Eu não sabia que essa M3 vinha com motor de aventador, não. Eu não sabia que ela vinha de V8. Eu não sabia que ela era V8. Dá uma olhada aí, mano, na ficha técnica. Eu acho que a M3 não vem. Não tá com ronco, não. Eita, o Fred caiu. O Fred não, o Muttley. Ih, velho, a internet do Muttley tá horrível. Hein? Ah, passa o Samuel, passa o Samuel direto, vai. Mano, eu tô bocejando porque eu dormi muito pouco hoje, tá? Vocês me desculpem. Dormi muito pouco mesmo. Vamos lá, vamos pra final, então. Eu queria ter visto o racha, né? Mas, infelizmente, os dois, o Muttley, a internet do Muttley não tá ajudando. Vamos lá. E falar em internet, galera, me acompanha aqui, ó. Que vai rolar um evento gigante, patrocinado pela minha internet, valendo prêmios pra vocês, hein? Então me segue aqui que vai sair primeiro no Instagram do que aqui no YouTube. Coisa boa! E vai ser em jogo que todo mundo tem, que é jogo Android, tá? Então já fica sabendo. Vou jogar Free Fire. Uhum. Não, que Free Fire, rapaz? Meu canal é de carro. Tá doidão, é? Respeita nós, mano. Meu canal é de carro, vai ser um jogo de carro de celular, velho. Vai ser um jogo de carro de celular. Vamos jogar Fortnite. Vamos lá. Vamos lá, conta aí. Um, dois, três. Ah, é, mas tá na. Agora o Samuel vai embora. Ele arranca muito forte. Eu tinha visto esse resultado. Hokage passou. Fiquei em último. Oh, meu Deus do céu. Agora eu entrei. É nóis, rapaziada. Deixa o like e se inscreve no canal. Beijo.